Seguindo para o dólar, é que nós não A gente fazemos não opera, dólar, mas mas eu acho que gera na média 2 pontos no dólar, ali 2,5, né? pelo que a gente viu, pessoal, É, mais ou menos geralmente nisso. nisso. Não tenho muita Mas aí nós não propriedade para temos falar. a experiência para falar muito Eu do confesso que eu Eta. não olho, então sim. Eu tô tentando esse ano, mas tá bem complicada a relação com o dólar, cara. Cara, porra, então, eu sempre fui o cara que falava que dólar era mais difícil e tal. Este ano, eu não tenho uns 6, 8 meses, né? O Indec, ah, porque agora o Wyckoff, a fanboy do Wyckoff e tal, não sei o quê. Mas, cara, você ter. Por exemplo, você entender que jogo você tá jogando é do cacete. O dólar, ele passa 90% do tempo em consolidação. Então, não adianta você querer ganhar com a tendência do dólar no intraday. Eu não tô falando de gráfico diário, tá, pessoal? Gráfico de 5 minutos ali. É muito mais fácil você se render ao fato de que, cara, esse troço não tem tendência na maioria dos dias. Então vamos tentar explorar a consolidação. Você vai para jogo rápido. Aí, cara, a hora que você consegue entender isso, fica mais simples a operação no dólar. E como índice, este ano especificamente, eu tenho achado um pouco mais complexo, assim, nos últimos meses as minhas operações no dólar são melhores que do índice, tá? Então, André, mas é que sim, você está falando assim que o dólar não tem tendência, porque eu não estou operando. Porque se eu operar, é certeza que ele vai contra sempre. É. Então, Entendeu? mas a gente. Vamos Sim. montar um robô. A Mas gente posso falar monta uma um coisa, robô. Lucas? Mas posso falar uma coisa? O André falava muito isso. E agora, depois de velho, ele mudou totalmente a opinião Depois dele. de velho. Não, mas é interessante, porque você vê que Porra, mesmo um você cara que tá tá. parecendo os caras do Twitter, velho. Acutucado assim, né? Com Não, elegância, mas. né? É, com elegância.